Thank you. Next. Fala, viado. Oi, amiga. Adivinha quem teve um date maravilhoso? É só isso. Credo, amiga. Eu achei que você ia estar mais relaxada aí no seu apê, com as suas coisinhas. Amigo, sério, eu tenho um monte de coisa pra fazer. Eu queria dormir ainda hoje. Tá bem, tá bem. Amanhã no escritório eu te conto tudo, então. Tá bom, tchau. O que vai me trazer alegria hoje? Gostosa. Impressionante como o tempo só te valoriza. Ai, vou até fazer um story. Babies, o que que eu posso fazer se eu sou tão lindo? Quando vai ser o nosso date? Ai, não sei, meu amor. Se eu mandei nude, não era eu, baby. Foi você, o moço bonito que eu transei. Ó, Judite. Suca feita, hoje ninguém me destrói. Incentivo tá no bolso, tô pronta pra dar PT. Primeiramente, fora tema. Em segundo, quero saber. E aí, bebê? Vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? Me fala, quero saber. E aí, bebê? Vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? É você quem vai dizer. Postar.
Bom dia! Que dia lindo! Credo, Fernanda, eu, hein? Ai, que garota esquisita! Aff. Garota esquisita, sozinha aqui no escritório. Você viu o que, o presidente fez? Eu evito ver as bad news do dia antes do meio-dia. Teve também um feminicídio e mais uma subcelebridade sendo transfóbica. E eu também sei que você sempre traz a bad pro rolê. Aí não entra nos comentários do BNews. Compartilharam em algum grupo de bolsominion e tá cheio de comentário escroto. Amiga, esse mal não me pega. Eu tô te vendo, viado. O que que você quer? Ai, amiga, você não vai perguntar como é que foi minha noite? Como foi a sua noite, meu querido amigo? Ai, foi incrível. Sério, Fernanda. A gente tinha combinado dele ir lá pra casa, mas aí meus roomies, sei lá, porque inventaram um jantar, entendeu? Não sei o que aconteceu. E aí, a gente combinou de ir num motel. Quando a gente tava ali, ó, lá na Vital Brasil, lá tem vários motéis, né, e também drive-in. Assim que a gente passou por um drive-in, ele perguntou se a gente podia ir lá. E eu nunca tinha ido num drive-in, achei que podia ser interessante, né, amiga? E aí, você não vai acreditar, quando a gente tava lá, a gente começou a brincar de personagens. E aí eu virei pra ele e perguntei, quem é você? E aí ele me disse, policial disfarçado, bonita. Aí ele me jogou na parede e disse, abre as pernas, bonita. Amiga, você tá prestando atenção no que eu tô falando? Abre as pernas, policial disfarçado. Isso aí, amiga. E aí a gente fez a posição que eu mais gosto, que é quando eu tô assim, ó, em cima do boy. Ele tá aqui embaixo de mim, sabe? E aí eu fiquei girando no meu próprio eixo, que nem um peão da casa própria. Roda, Dona Maria, roda, roda. Amiga, eu fiquei chocada. Eu nunca pensei que eu fosse tão flexível. Que ótimo que você é flexível, amigo. É, você precisa de mim hoje? Não. É, quer dizer, na verdade a gente tinha combinado de fazer o cronograma do mês, né? BNews, BNews, um papo de bicho, um comentando comentários pra gente se divertir um pouco. Ih, amiga, mas comentando comentários não tá dando view, não. Se a gente tivesse preocupado com view, a gente não tinha o canal das BNews, né, viado? Se assistirem bem, se não assistirem, amém. Amei! Eu vou fazer várias bicha cozinha, tudo vegano, sem glúten e sem lácteos. Fazer um BNews de 50 minutos. Olha, você não mexe com a Cecília que ela é perigosa, hein? É só não falar pra ela, né, amigo? É, mas escuta, o que, que você vai fazer? Vou resolver os problemas. Problema? Com esse sorrisinho no rosto? Sorriso ao caralho. Sapatonas. Eu sinto de longe o cheiro do couro. Sapatão workaholic só sai do escritório por dois motivos. Ou é gato, ou é gata. Oi, babies! Gostou? Ai, eu amei! Se inscreve logo no canal das B e manda esse vídeo pra várias pessoas começarem a assistir essa série, porque sai episódio... Todo domingo, tá? Esse episódio novo, todo domingo. Mas vou falar uma coisa muito importante. Por quê? É ficção, viu? Será?